Leandro, umas nuvens diferentes de bola. Só que eu vou filmar, tá? Dei pausa aqui. Aí ali umas nuvens de bola, que legal. É. Ali, ó, mano, de bola, nunca vi isso na minha vida, viu? Essas nuvens de bola aqui, ó. Elas vão ficar amarelas. Olha aquela que desce assim, parece umas asas, olha lá. Só que o sol não pode olhar pro sol. Entendeu? O morro clareando ela, igual aquele dia lá o morro. É. É lindo, né? Vai ficar a mesma coisa, é. Só que o sol tá muito baixo pra estar clareando o morro assim. Então, imagina a altura que tá aquele sol. Florianópolis, 15 de fevereiro de 2021. Barra da Lagoa e Lagoa da Conceição. Filmado por Pastor Jeová Santos.
céu, não assim, né? Pintava uns cachos que não tinha bonito lá. Pintava só o sol, a influência, a pintura.